A gente fala agora a respeito de cursos profissionalizantes. Gente, o Senai de Três Lagoas está com inscrições abertas para 12 cursos profissionalizantes. A instituição é a porta de entrada para a indústria. Acompanhe a reportagem. As aulas no Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial terão início no próximo mês para os cursos já em andamento e para novas turmas, as aulas começam em março. Nós temos administração, né, técnico e administração, é, logística, segurança do trabalho, é, automação, química, celulose. Né, e esses cursos também no semipresencial os cursos técnicos do Senai não são de graça mas de acordo com a gerente da unidade são valores acessíveis hoje é o menor valor do mercado né, é, vai de 190 reais até 270 reais. então assim é um investimento né, que, que não é um alto custo e hoje é a porta de entrada para a indústria né a qualificação profissional principalmente os cursos técnicos aí que, onde as indústrias têm maior demanda de contratação os cursos técnicos do Senai são a Porta de entrada para as indústrias. De acordo com o gerente do Senai em Três Lagoas, os alunos que frequentam, que fazem e concluem os cursos do Senai conseguem facilmente entrar no mercado de trabalho. Apesar disso, a procura pelos cursos ainda não atinge 100%, segundo o diretor. Nós temos uma procura crescente, né? mas ainda não é o suficiente para atender essa demanda da indústria. Né? Algumas pessoas já procuram, alguns jovens já procuram, mas a gente precisa crescer ainda mais esse número, né, por conta de várias empresas que estão se instalando no Estado, não só na nossa região, aqui na Costa Leste, né, mas em todo o Estado do Mato Grosso do Sul, a gente tem uma falta de mão de obra qualificada muito grande. Né, então, as pessoas precisam se conscientizar ainda né, que a qualificação profissional é a porta de entrada né, onde você vai conseguir oportunidades e a gente precisa ainda de que as pessoas procurem o Senai para se qualificar. O gerente do Senai explica que o público que faz os cursos tem faixa etária variável variada com destaque para o feminino que tem aumentado sua participação. Um público bem variado. Nós temos é, fortemente a aprendizagem industrial, né, que são os jovens, primeiro emprego. Nós temos um público que troca de profissão, né, o pessoal do comércio, que é trabalhar na indústria. E nós temos uma crescente bastante grande agora do público feminino, principalmente para as áreas de mecânica, automação, as áreas de manutenção industrial. Então, as mulheres, está crescendo bastante aí a procura de mulheres por essas áreas. Rodrigo, explica a duração dos cursos. O Senai trabalha com várias modalidades. Né? Desde iniciação profissional, que são cursos curtos né, e rápidos, até curso técnico aqui em Três Lagoas, que são cursos aí em média de dois anos de duração. Né? Então, é, o curso técnico ele, ele habilita profissionalmente o profissional, e o curso de iniciação é para quem está iniciando a profissão, entender mais sobre alguma área. Né? E nós temos também a qualificação profissional, que aí já tem uma CBO, né, já tem uma matrícula, então ele já consegue algum espaço no mercado de trabalho também. O gerente do Senai destaca que existe uma parceria com as indústrias e que muitos alunos conseguem uma vaga com mais facilidade no mercado de trabalho. A gente costuma dizer que o Senai é uma vitrine, né? A partir do momento que o aluno ele se torna aluno Senai, né? As empresas têm acesso ao nosso banco de dados, né? A gente é Indica as pessoas, indica alguns alunos, os bons alunos, os melhores alunos, né? e a gente faz muito processo seletivo aqui dentro também. Né? A gente abre as portas para as indústrias, para que elas divulguem as vagas aqui dentro né? e mapeiem aí os melhores perfis para elas. Além de Três Lagoas, o Senai Local atende também a demanda dos municípios de Ribas do Rio Pardo, que terá uma fábrica de celulose, e de Inocência, que terá uma fábrica de Aralco. Já nós estamos atendendo ribas, né? Desde o início do projeto cerrado, nós estamos em tratativa também para começar a inocência, né? Alguns cursos internos para as empresas a gente já começou os treinamentos, né? E a partir desse ano a gente começa fortemente a treinar a comunidade, né? Não só na área industrial, mas também na área florestal que está crescendo bastante.